Aqui são as bolsas. Para mim são muito bonitinhas. Quanto custa, amigo? Tudo 20 euros? Queen de 20? Então, gente, essas bolsas aqui, elas custam de 15 a 20 euros. Então são bolsas muito bonitinhas. Olha, são belas. Questa qui quanto costa? Molto bellina. Ah? Ah, sono quattro. Ah, ele tá dizendo aqui que são quatro. É, são quatro bolsinhas, né? Uma dentro da outra, são 25 euros. Entendi. Ho capito, grazie. Quelle sono belle. Va bene, arrivederci. É, aqui são as bijuterias, né? Daqui do mercado. O preço varia de 1 euro a 5 euros. Os preços. São bijuterias bonitinhas, né? Para cada gosto, né? Tem para todo mundo aqui. Para todos os tipos de gostos, né? Para falar corretamente. Tem para todos os tipos de gostos. Então são muito bonitinhos. Estão usando muito, né? Esses brincos aqui. Esses aqui, né? E são bonitinhos, gente. São bijuterias, né? Tem brincos, colares, pulseiras e anéis também lá. Tem anéis. Então são muito bonitinhos. R$3,50 aqui, 6 euros. Então tem as roupinhas muito bonitinhas aqui. Muita gente, olha aqui a jaquetinha, 10 euros. Gente, são coisas simples, mas muito bonitinhas. Eu, de vez em quando, eu compro umas coisas pra mim aqui, né? E eu adoro. Os preços muito bons. Aqui tem as calcinhas, né? É, escusa, quanto custa? 2 euro? 2 euro. E lá? 1 euro. Tá bem. Então, gente, ó, as calcinhas aqui custam 2 euros. As roupa íntima, né? Aqui tem meias, tem as cobertas. Gente, o pessoal me olha, é normal, né? Mas aí eu não deixo de filmar, não. Aqui são as bolsas, aqui são roupas de recém-nascidos. Então tudo é precinho muito bom. Boa jornada. Aqui são as botas. São lindas. Escusa, quanto custa? 35? Guarda che belle queste. Então, essas botas aqui, elas custam 35 euros. Aí tem aqui os calçados infantis. Aqui outras bolsas lindas.
Gente, não é que são bolsas de marca, né? Famosa, mas são bolsas. Bolsas muito bonitinhas. E de vez em quando eu compro uma bolsinha pra mim aqui. É claro, eu uso bolsa também de marca, né? Mas também uso essas bolsinhas que são muito bonitinhas. Que são utensílios pra casa, panelas. Então, é muito legal. Então, aqui nesses mercados populares, você tem a oportunidade de comprar tudo baratinho. Aqui eles não dão a nota fiscal, gente. Já ao norte, eu tive essa oportunidade de comprar no mercado ao norte. Eles dão nota fiscal, já aqui não. Então vai depender de cada região, né, da Itália. Olha que tem muitos calçados bonitos aqui. Os calçados lindos. Gente, mas esses calçados aqui, eles não são originais. São... não sei nem o nome que se diz. É que aqui, para mim aqui é Camura.